CAC detecta funcionário público que o balão usa patrimônio Estado ou de ralo campanha para eleição presidencial. Durante CAC, nem monitorização da campanha eleitoral e eleição presidencial tina né, nebe macahu husi lorong rua to lorong sanusing nen fulang marsu né, CAC deteta servidor público sira usa patrimônio Estado ou de ralo campanha eleitoral. Além de né, CAC mus deteta funcionário público balun tuir campanha eleitoral durante ora serviço. Utilização careta Estado ninien e tempo campanha. Durante tempo campanha, militantes, ca dirigentes, ca apoiantes sira, balum, lá o soto que era parcial, né? Balum, utiliza a careta Estado ninien onde participa e a campanha eleitoral e da né. Careta Estado sirané, equipa CAC de teta, hamuto nen, nebe, para ia recinto que fata em sirané, a tohalo comícios políticos ninien. Segundo, utilização va motorizada sira nebe pertence va ia Estado ninien ia tempo campanha. Equipa descobre militante sira ca apoiante sira ou dirigente sira utiliza motor nebe sai nesse patrimônio Estado ninien hodi participa ia tempo campanha eleitoral. Motorizada sira identificado hamoto sanulo resimbalo. Participa ia campanha política nessa ia fatin sira ia município Aileu, Baucau, Bobonaro, Dili, Noermera, Lautem, no Manatuto. Eta aqui a funcionário sira professor Balo. Balo, né? Ia funcionário husi Ministério Saúde Balo. Razão ia probabilidade rua. Ida tamba comícios políticos né, biciclos husi fatin ka repressão na be serviço atividade sira ne halo. Tau ita deteta, kata, iha monitorização na be equipa sira halo, deteta kata, ema funcionário sira, na be ho sira ninia vistuário, sira ninia hatais, torlo a sala hela serviço atividades e ora serviço ninia, na be sira mai participa ia comícios ca ia atividades campanha eleitoral ida ne. Nune komisaru nemos husu ba entidade hotu ho de re asunto ne no husu ba órgão eleitoral atu tau atensam ba kandidato sir ne be utiliza facilidade público sira ho de halo campanha. Komisão hakara recomenda ba entidade ka instituição competente hane santu irmai. Husu ba iha ministério no instituição sira Estado da neninha, Estado, que instituição direta, que indireta sira, ato controlo, halo na fata em controlo, va sira ninha funcionária, sira neve, utiliza veículo, que careta Estado ninha, ia durante período campanha eleitoral, sem autorização, você sira ninha superior, va ia fins de atividades de interesse público ninha. Patrimônio Estado nebe makak deteta funcionário público sir utiliza ho di halo kampanya makanesan kareta nen no motorizada sanur singwalum. Nune iha kampanya eleitoral ba segunda volta ka continua halo monitorizasan ba patrimônio Estado no funcionário público sira iha terenum. Adere tu semenis, zemen.